ouviram quando uma voz disse: Eu subo ou eu desço? Todos os moradores que ali estavam saíram correndo sem falar nada, e a água levou aquela coisa e algumas outras casas do povoado. Olá, assustados! Meu nome é Bruno. Sejam bem-vindos a mais um Histórias para Contar. A enchente levou. A moça que enviou esse relato disse que não lembra exatamente o ano em que isso aconteceu, mas acredita que foi em 1950. Durante uma noite, houve um enchente na região em que seus pais moravam. Então, como de costume, todos os moradores do local foram olhar os animais que ficavam na beira do rio. Nesse dia tinha faltado energia, e como eles sempre faziam, os moradores que ficavam ali mais longe iam com lanternas ajudar os que moravam ao redor desse rio. Já que a água começava a subir muito rápido, eles tiravam os objetos depressa e a água começava a invadir as casas. Foi quando eles sentiram um forte cheiro de podre e se afastaram das margens, quando o senhor gritou dizendo que vinha descendo algo tão grande de rio abaixo que estremeceu a ponte. Toda aquela forte água que vinha descendo de rio abaixo formou uma grande represa, ou seja, uma poça, e eles notaram que tinha algo que ficava subindo e descendo embaixo d'água. Ouviram quando uma voz disse: Eu subo ou eu desço? Todos os moradores que ali estavam saíram correndo sem falar nada, e a água levou aquela coisa e algumas outras casas do povoado. Chegando em um lugar mais distante, aquele ser fez a mesma coisa, assustando moradores de outra região. No dia seguinte, todos se perguntavam. O que poderia ser aquela coisa? Várias pessoas afirmaram que era uma serpente, mas a dúvida continua até hoje. E na realidade, o que poderia ser aquilo? E por falar em serpente, se você ainda não assistiu o vídeo A Serpente Embaixo da Igreja em Calçado Pernambuco, terminar esse vídeo aqui você já vai para esse, tá bom? Que vai estar passando aqui no cards agora para vocês. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, tá bom? Deixa o seu like aqui porque ajuda muito no canal. Se inscreve, comenta o que você achou e me siga nas redes sociais. Compartilha com seus amigos, tá bom? Pra logo logo a gente bater a marca de 600 inscritos. E a gente se vê no próximo Histórias para Contar. Tchau!